até que fez uma boa partida no jogo de ida. Teve as duas bolas do jogo no primeiro tempo, quando o jogo estava 0-0, mas saiu derrotado. O que fazer de diferente do jogo de ida para esse jogo de volta para sair com a classificação? Então, primeiramente, boa tarde aí, certo? O que aconteceu lá foi o seguinte, a gente fez uma boa partida, infelizmente num erro de posicionamento, acabamos tomando gol. Só que hoje a gente conversamos com todos os atletas, meu, a respeito, que não pode acontecer, tem atenção do início ao fim. E estamos preparados mentalmente, tenho certeza que vai dar tudo certo para reverter o resultado. O dilema de sair para cima sufocado desde o começo e se arriscar a tomar um gol, e se tomar um gol tem que fazer três, ou jogar o jogo e o gol sair naturalmente, qual vai ser a postura do Ratatá? Então, conversamos com todos os atletas a respeito disso, certo? De sair os 15 primeiros minutos para tentar fazer o gol, mas também posicionar. Porque assim, se tomar um gol complica, teria que fazer três, certo? Só que assim, todos os atletas estão cientes da responsabilidade e eu tenho certeza que o gol vai sair naturalmente. Certo? Na pressão ou não, mas vai sair e com certeza vão sair com resultado positivo. Então, obrigado e boa sorte, Tandão. Obrigado, meu parceiro, tudo de bom. Boa sorte. Palmeira, pela primeira vez nesse mata-mata, o Sedex joga a partida decisiva com a vantagem do empate. Você acha que isso pode atrapalhar de alguma forma? Eu acho que não. Pior seria se nós saíssemos perdendo de 1-0. Né? E esse grupo mostrou o quanto eles são capazes de superar tudo. E nós, o jogo não está 0-0, nós já começamos com 1-0, então isso nos favorece. Mas nós não vamos deixar de jogar da mesma maneira que nós vem jogando, que é o nosso futebol, impor no nosso ritmo, marcar a série de bola. E quando precisar chegar com 3 atacantes no ataque, nós vamos chegar. Quando precisar de se defender também, nós vamos se defender. Sedex está fazendo partidas melhores nesse mata-mata fora de casa do que dentro de casa. Você acha que isso é um fator que pode ajudar o Sedex a conseguir a classificação hoje? Eu acho que é a prova que muitos adversários falam que nós não sabemos jogar fora de casa e no sintético. Nós vem mostrando isso, contra o Tiradentes foi dessa forma, jogamos melhor fora de casa contra o Tiradentes, contra o Ajax. Fomos para cima do Ajax, sufocamos o Ajax. Então, esse grupo tá provado que joga bem em qualquer ocasião, qualquer campo. Jogo de ida, o Ratatá teve duas chances para abrir o placar quando estava 0-0, podia ter mudado a história do jogo. Qual que vai ser a postura do Sedex hoje? O Sedex sai para cima, o Sedex espera um pouquinho, qual que é a postura do Sedex? De princípio nós não vamos para cima. Futebol é complicado, sabe? Eu tô aqui sem palavras, feliz. Não. Desculpa. Ok, obrigado, boa sorte. Falou que vinha com 3 atacantes, ia ter uma postura ofensiva, o que não se confirmou nesse primeiro tempo. Por que vocês dentro de campo não conseguiram seguir a orientação do treinador? Boa tarde a todos, mano. O Sedex vem de vários jogos jogando em terra, né, mano? Toda vez que a gente pega um campo sintético, o time sente uma dificuldade no jogo. Mas vamos conversar agora no intervalo ali, procurar ocupar os espaços de campo mais perto possível pra gente entrar no jogo. Mas o mais importante de tudo é que a gente não sofremos muito atrás, mas o time tem que jogar um pouquinho mais pra frente. Primeira desatenção da zaga, uma bola na trave do Ratatá. É, o alemão trocou a chuteira ali. A gente é acostumado a jogar no barro. Lá pode jogar com chuteira de trava, aqui só pode jogar de tênis. Então, vamos ver agora, conversar com o professor lá. Ele já trocou a chuteira pra acertar, pra gente não sofrer mais essas descidas que nem a gente sofreu. Então, obrigado, boa sorte. Um abraço. O Ratatá saiu pra cima do jogo, tentou pressionar o Sedex, mas ficou um buraco no meio de campo. Por que ficou esse buraco? Por que o Ratatá não conseguiu jogar melhor nesse primeiro tempo?
Poxa, é difícil até de falar, porque nosso time tá indo bem. Nós estamos procurando os espaços. Essa bola desse buraco de meio, por quê? Essa bola entrada pela lateral, automaticamente nosso time ataca, fica esse espaço mesmo. Ou nossa zaga sai ou nós plantamos um volante. Então nós estamos conversando agora para poder acertar esse segundo tempo. Porque senão fica difícil mesmo. Mas nós estamos pressionando justamente para a gente achar o gol. Nós não podemos deixar esse espaço, justamente. Nós vamos trazer um pouquinho o nosso volante para cá, porque se ele tá caindo pela beirada abrindo o lado, fica difícil mesmo. Mas nós vamos buscar o gol, pô. Esse é o nosso objetivo. Agora.